Aí, pessoal, a Masterchef aí, ó, na ação aí, pessoal, olha. Eita, coisa boa. Aí, Masterchef aí, ó. Olha que coisa linda. Outra carapeba, pessoal, a terceira de hoje, olha. Eita, coisa boa. Tá quanto, minha filha? Ei, coisa boa aí, pessoal, olha que coisa linda. Olha a pescadora, a cara dela aí, olha que coisa linda, pessoal. Isso aí não tem preço que pague, pessoal, olha que coisa linda. Mais uma carapebazinha, pessoal. Rapaz, eu tenho certeza que tá tendo um cardume aí perto aí, viu? Coisa boa aí, pessoal, é. Coisa boa. Pessoal, esses peixes aí, pessoal, a gente tá fazendo... Vai fazer o pratinho aqui na beira da prata, certo, pessoal? Continua conosco aí que vai sair mais.